embalagem ao desenvolvimento de comunicação ou estratégias de comunicação para venda ou para as premissas básicas que é a embalagem de armazenar e transportar conteúdos ou produtos. Pensando nessa linha, o design pode oferecer soluções diversas, quanto mais alinhado com a indústria. Quanto mais abertura ele tiver para informações do produto, maior a oferta de soluções na área de design. O mercado solicita para os designers soluções que o mercado precisa. No caso, por exemplo, de embalagens que se tornam forma de presente. A Bosch resolveu contratar um escritório onde desenvolveu uma embalagem que deixa o apelo apenas de proteger o produto e ser posto numa gôndola, transformando essa embalagem com um apelo de presente. Então tem uma beleza que vai agradar o seu público-alvo. Outra opção que o mercado encontrou foi a necessidade de ter produtos que têm um apelo visual de decoração. No caso, focando mais para o segmento de alimentação, é uma embalagem de azeite que deixa a forma simples de um frasco de vidro para uma forma de decoração que vá à mesa. Então tem uma forma e uma embalagem que atenda essa especificidade, que é ter um produto decorativo à mesa. Outras soluções que podemos encontrar no design de embalagens são soluções que, para inovar, resgatam valores tradicionais. No caso, a Sony, empresa de equipamentos audiovisuais, lançou uma linha de produtos de áudio que resgata uma tradição japonesa de ter embalagens que são protegidas por lenços, estampados, que é uma coisa muito típica e regionalizada. Então trouxeram esse valor oriental para embalagens de um produto nobre de áudio, onde ela é toda embalada com tecido, um tecido bonito, um tecido nobre, e acondicionada em embalagens de papelão, mas um papelão nobre, um papelão mais encorpado, que se classifica numa categoria de produto de luxo. Então, evidentemente, é uma inovação que a embalagem pode implementar para esse tipo de produto. Outro quesito são embalagens que atendam necessidades de transporte. Por exemplo, ter soluções de embalagens de custo baixo, por exemplo, nas embalagens de papelão, micro-ondulado, onde que tem a necessidade de transportar ovos, por exemplo, a longas distâncias. Então, se fazer uma estrutura de amortecedor dentro dessa embalagem, não incluindo novos materiais, solucionando através do seu próprio material, que é o micro-ondulado. Então, atendendo essa necessidade de transporte, criando esse tipo de amortecedor que vai fazer a eficiência no transporte e evitar quebra do produto e isso, consequentemente, tendo mais lucro nesse transporte. O profissional de design de embalagem tem que ficar antenado a todas as tendências que o mercado aponta e que a academia aponta, na verdade, porque as pesquisas são fundamentais para você criar uma matéria de lapidação de informação. Então, soluções são captadas através de sites que vão soltando, vão aparecendo em vários segmentos, na verdade. Então, ficar antenado é muito importante para se criar soluções.